tudo bem? Vamos para o capítulo 6, páginas 60 e 61. Vamos estudar um pouco sobre o PowerPoint. Então, é hora de aprender! Numa apresentação de slide, inserimos textos, imagens, animações e etc. O programa mais comum é o PowerPoint. Dentre as ferramentas mais comuns do PowerPoint, temos o editor de texto, formatos para textos e imagens, efeito dos slides, entre outros. Nesses slides, você pode organizar ideias para fazer algum trabalho escolar. Você sabia? Assim, você pode mostrar aos colegas aquilo que você pesquisou. Temos vários tipos de slides. Slide de título, título e conteúdo, cabeçalho da sessão, duas partes do conteúdo, comparação, somente título, em branco, conteúdo com legenda, imagem com legenda. A parte prática será feita na escola, ok? Vamos fazer o dever que está apenas na página 60? Vamos fazer a atividade 2. Escreva nessa atividade quais são as ferramentas que existem no apresentador de slide. Ok, crianças? Então, espero que Tia Elô tenha ajudado na aula de hoje, ok? Um super beijo e até a próxima aula. Tchau!